Oi, tudo bem? Eu sou a Luana. E eu sou a Luanda. E esse é o canal A Ideia de Hoje. Tom, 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 tom. Você que está aí assistindo os nossos vídeos, sejam todos bem-vindos. Eu sou a Luana e aqui é o meu quarto e eu queria conversar um pouquinho com vocês. Como é que vocês estão? Tá todo mundo bem? O Carlos está no quintal, não, no dentista, e o Kaleo está dormindo. Ou, como eu comecei a gravar, ele vai acordar a qualquer momento e bater aqui nessa porta. Vamos esperar. No momento, gente, para quem tá perguntando, me manda uma mensagem no Zap, lá nas outras redes, né? No Instagram. Ai, meu Deus, YouTube, não tira o nosso vídeo, tá? Meu relógio faz TikTok, TikTok. Ó, é o seguinte, já terminei esse livro aqui, do Nicholas Sparks. Gostei muito, maravilhoso. Lá no Instagram, eu sempre falo que eu achei, falei de novo a rede que não pode. Mas é sobre isso, viu, YouTube, é sobre isso, tá? Mas eu tô nesse livro aqui, tá, gente? Terminei. E agora eu tô começando um novo que tá bem aqui em cima da minha cabeça, na prateleira. Ô, gente, vocês querem uma bolacha? E tá bem aqui em cima. Eu vou pegar pra mostrar pra vocês rapidinho. Uma pausinha pro café, gente. Porque senão o bonito vai esfriar, entendeu? Eu tô nesse livro aqui, ó. Para as meninas, minhas amigas estão perguntando. Destinado, é da Karina Risse. É uma série perdida. É uma série muito boa, por sinal. Para quem não sabe, é minha autora preferida brasileira, ok? Depois, vocês vão vendo aí no decorrer do vídeo o que, eu andei fazendo. Mas, gente, avisando que não foi tudo no mesmo dia. Por quê, Lu? Porque ainda tô pegando jeito com essas coisas, sabe? É difícil eu lembrar de gravar tudo certinho, sabe? Então, no decorrer do vídeo, vocês vão vendo o que tá acontecendo, as idas ao mercado, um pouquinho aqui em casa no quintal, as nossas refeições. São coisas muito simples, tá? Mas que eu quero estar mostrando pra vocês um pouquinho. Quem sabe inspira vocês em alguma coisa, sabe? Mas é isso, eu convido vocês para passar um tempinho aqui com a gente. Deixa seu comentário, se puder compartilha esse vídeo, gente, por misericórdia. Para a gente comprar a ração do Thor. E é isso, gente, sejam bem-vindos, que aqui seja um cantinho muito especial para vocês, assim como é para nós, tá? E um abraço, tá certo? Oxe, que barulho foi esse? Medo. Deixa eu lá ver, perto do portão, peraí. O barulho no portão era minha cachorra, gente, a Lizzie. Ela deitou e encostou lá no portão. Já fiquei, ai meu Deus, eu moro no rural, mas senhor, meu pai, já tô morrendo de medo.
Mas é isso, gente, ó. Fiquem à vontade nesse canal para comentar, para compartilhar, para curtir. Ajuda muito, gente, quando vocês fazem isso. Quando essa comunidade aqui se comunica, sabe? Porque o YouTube entende que tá tendo um movimento aqui. E aí ele fala, interessante, vou compartilhar o vídeo delas, entendeu? Mas é isso, sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade dos nossos vídeos. Se tiver alguma dúvida ou falar alguma coisa que vocês gostam muito, toda vez que você vai no mercado nua de lei, eu tenho que trazer isso. Aí você fala pra gente, vamos papear, tá bom? E sobre livros, gente, pode perguntar aqui também o que vocês gostam de ler, ou lá nas outras redes que não pode ficar falando, né? Mas já falei. Então, né? YouTube, não cancela a gente. Beijo, tchau, ótimo vídeo para vocês. Gente, eu vi essas velas aqui, eu já fiquei interessada. Tem da grandona. Aqui nós estamos no Mercado Coliseu, aqui em Guariba. Aqui tá os preços. Mas eu gostei da pequenininha, ó. Essa daqui é de cidreira, não, citronela. Olha que linda, que gracinha, pequenininha. Eu peguei essa daqui, ó. De vela aromática, maçã e canela. Gente, um cheirinho tão gostoso na hora que eu for ler. Aqui o preço, deixo pra vocês ver, ó. Também, gente, não serve só pra leitura, não. Aqui, ó, flor de algodão, lavanda. Pode aproveitar também na hora que vai tomar um banho. Aí tá lá no chuveiro, descansa, acende uma vela, deixa em cima da pia e toma aquele banho com aquele cheiro gostoso no chuveiro, sabe, gente? Uma delícia. Tirei da embalagem pra vocês verem, deixa eu dar um foco. Será que tá dando foco? Eu acho que tá, né? Ó. Meu Deus, que delícia, gente. Maçã e canela, sério. Maravilhosa. Aí eu acendo ela, gente. Fico lendo aqui de noite, de dia. Sério, o quarto fica cheirando maçã e canela. Incrível, maravilhosa. Comprem, gente. Vale muito a pena. Comprei esse creme também, gente. É que eu não sei se eu mostrei na gravação, na filmagem, foco. Mas é maravilhoso, viu? Ainda mais para mim ter um cabelo ondulado, ó, que eu repiquei. Ajudou muito a segurar a juba, tá? Porque se não passar um creme, um óleozinho, o cabelo fica assim, né, ó. Mas é isso, tá, gente? E aí no decorrer do vídeo eu vou mostrar outras coisas, tá lá na geladeira, na cozinha, então eu convido vocês para passar um dia aqui comigo, tá bom? Depois, por favor, deixa aqui embaixo pra gente o que vocês acharam, o que você mais gosta de comprar quando você vai no mercado. Eu não sei vocês, mas eu, depois de ficar 2 anos quase, né, presa dentro de casa, pra mim ir ao mercado é um evento.
É um evento, gente. Eu fico olhando lá as prateleiras, pesquisando o preço, sabe? Vocês estão me entendendo, né? Ficar muita empresa, a gente meio que pira, né? Então, ir ao mercado para mim é assim, sabe? De uma experiência que vocês não têm noção. Acho que a mulher do caixa fica assim: ai meu Deus, já vem a menina da vela de novo. Mostrar para vocês durante o vídeo o que eu comprei, tá? Tô com algumas coisas aqui do lado, já tem coisa que eu tô usando há muito tempo. E sobre aquela gelatina amarela que vocês viram lá na farmácia, eu comprei, se eu não me engano, foi R$ 18. Eu usei, gostei bastante, mas eu dei para minha tia de presente, né? Porque ela tava com vontade, eu dei para ela. E vou comprar outra igualzinha, porque assim, gelatina é maravilhosa. Você mistura com um pouquinho de creme, amassa o cabelo assim, ó, maravilhoso. Comprei esse creme da Nivea, gente, é maravilhoso, é pastoso. A minha mãe usa essas coisas aqui desde, tipo, da Arca de Noé, mãe? Mas a minha mãe usa, olha o tanto que eu já usei, é do grandão. Mas eu também tenho do médio. Eu, assim, no começo eu usava o pequenininho, que se eu não tiver enganado é uns R$ 10. Aí depois eu mudei pro médio. O médio, se eu não me engano, é 19. Aí depois eu mudei para esse. Tá o preço no vídeo, gente. Eu não me lembro. Não sei se é R$ 27, mas o negócio dura, dura, dura que vocês não têm noção. Hidrata muito a minha pele. Minha pele tava muito ressecada. E é assim, gente. É maravilhoso, tá? Eu aconselho homens e mulheres a usarem e a comprar, tá bom? Passar no pescoço, no rosto. Esse aqui também é muito bom, gente. Eu aconselho vocês comprar. Eu gostei também. É pro rosto. Ele é bem mais fininho. Para quem não gosta de creme muito pastoso, que é o caso desse, que as pessoas falam, ah, ele é muito pastoso, não sei do que. Então compra esse. Ele é bem mais fininho. Eu gosto mais daquele pastoso, tá? E esse aqui eu passo também todos os dias. Esse aqui eu gosto de fazer misturinha, tá? É uma delícia. Eu vi um vídeo no YouTube de uma senhorinha muito gente fina, mandei para minhas amigas. E se você que é minha amiga não recebeu ainda, porque eu não tenho seu zap, ou porque eu não mandei mesmo. Gente, eu não consigo mandar para todo mundo, tá? Eu sei que vocês me pedem no Instagram, nos lugares, mas assim, eu faço o que eu posso, tá? Mas é uma misturinha com rosa mosqueta, é maravilhoso. Papel ressecada. Oxi, passou algum carro aí. Principalmente para vocês que têm o costume de tomar banho na água fervendo. Olha, tá até buzinando o carro. Na água fervendo, assim, rachando, então. Faz um mal danado, viu, gente? Mas. É, descasca o rosto, racha a pele, aqui o pescoço, fica assim, gente. Então, isso aqui com rosa mosqueta é maravilhoso, tá? Eu vou ver se eu deixo aqui embaixo o vídeo da senhorinha. Gostei dela, ela chama Rosana. Amei, porque, gente, pra quem não sabe, ela morou 1 milhão de anos lá em Rosana, ok? Rosana, cidade pequenininha, maravilhosa, estado de São Paulo. Vou dar uma dica aqui para vocês. Toda vez que a gente compra laranja, que a gente corta, retira a casca, eu gosto de separar as cascas, eu não jogo fora, porque com essa casca eu posso pôr no meu vinagre aqui, ó, vinagre branco, que eu uso para poder estar limpando a mesa, geladeira, a casa. Também uso outro vinagre branco lá no banheiro, só pro banheiro que tem lá, né? Um deste. E essa casca aqui eu vou colocar no sol amanhã e vou deixar secando no sol o dia inteiro. Aí ela vai diminuir, vai ficar toda durinha e aí eu posso pôr dentro do cestinho de lixo,
todo dia que eu for trocar o lixo, eu coloco lá. Aí a hora que a gente abre, tá um cheiro de casca de laranja no banheiro. É bem gostosinho, gente. Não sei se vocês já conheciam essa dica, mas dá para fazer. Dá para fazer também com a casca da pocã, da mexerica e também do limão. Dá certo. Aqui no vinagre que eu uso para limpar a casa, o vinagre branco, eu gosto de pôr também alecrim, gosto de pôr manjericão, a casca também de pocã. O que eu ver assim, eu coloco. E fica bem gostosinho, viu, gente? Bem gostosinho mesmo. O cheirinho fica maravilhoso.